Por esse mangue ainda vive a voz dos povos originários: tupis, putis, cariris, janduís, tarariús, primeiros senhores dessa terra do Rio Grande, presença antiga e constante, vozes silenciadas da historiografia oficial. Os nativos foram os primeiros habitantes aqui do nosso país, né? Quando os colonizadores chegaram, eles encontraram, né? Eles nos encontraram lá e que eles exploraram. Então, nós só estamos reivindicando aquilo que é nosso. Essa questão identitária e essa questão étnica aqui no Rio Grande do Norte, ela é muito importante, né? E a gente vê desde os anos 2000, né, que existe uma emergência étnica, no caso dos índios, né, das populações indígenas, que vão se reapropriar essa história que não foi contada, né, que foi esquecida e que foi apagada. Quem ouviu falar de Antônio Paraupaba, Pedro Coti ou Dom Felipe Camarão? Por que a chamada Guerra dos Bárbaros não é reconhecida como um dos maiores movimentos de resistência indígena da história do país? Por que, na era digital, é tão difícil ter acesso à documentação histórica? Quantos índios foram mortos, escravizados, aldeados e deportados? Onde eles foram parar? E hoje? Por que só lembramos dos índios no mês de abril, num dia em que ninguém comemora nada? Falar de ancestralidade significa o nosso primeiro ancestral, que é a mãe natureza. Por isso que para nós a mãe natureza é tão importante, né? A gente respeita, protege, porque ela é o primeiro ancestral. Nós viemos dela e para ela vamos voltar. Então, a natureza, ela cura, ela nos dá o alimento. Então, é uma boa mãe ancestral. Por isso que nós defendemos. E todos os nossos rituais giram em torno dessa nossa ancestralidade, que é agradecendo e pedindo cura aos seres da terra, da água, do fogo e do ar. Que nós chamamos, né, carinhosamente, né, que a gente tem muito carinho a ela, como encantada. E cada ser da mãe natureza tem um nome carinhoso. A caipora, né, é a mata, né, que nos dá o alimento, nos dá os nossos chás. Iara é a água. Tata é o fogo. Mani é a mandioca. A jurema é justamente a nossa grande Atamalo, o pajé, o símbolo do pajé que nos cuida. Então é a forma carinhosa de nós tratar os nossos ancestrais. E outra coisa muito importante é justamente esse contato com os ancestrais. Se dá quando eu uso qualquer objeto sagrado. Os objetos de poder e os objetos de cura. Quando eu uso um colar, quando eu uso um cocar, é justamente essa ligação com o nosso ancestral, que é a natureza. E, ao mesmo tempo, eu devo se lembrar que existe um ser maior do que eu. Eu sou apenas o quê?
O pajé é aquele que serve. Como nada na mãe natureza, nada é eterno, todos os seres passam, os únicos que nos passam é Ita, né? Ita é pedra. Então o pajé é muito importante deixar um sucessor. O papel do aprendiz é justamente, eu estou passando para ele aquilo que eu recebi. Aprendiz quer dizer, é um portal que você tem que conhecer, né? Na vida de todo aprendiz, né? Até você vencer. Não é fácil, mas isso aí é você nasceu com ele. Você tem que ir para frente e não frear, né? Então, a gente... isso é para todo aprendiz, né? Eu estou nesse portal para aprender com meus ancestrais, né? Com todos os pajé, cajurema, com a mãe natureza. Com todos aqueles que traz luz, paz e sabedoria para mim. Isso eu aprendi. Vai acumular na nossa mente para nós passar para quem está precisando, né? Para dar continuidade à nossa cultura. Nós somos o lugar mais sagrado da nossa aldeia, né? Onde nasce o Rio Catu. O Rio Catu tem três nascentes, né? Uma é anciã, que é essa mais antiga. A da frente aqui, lá, é a adolescente, né? E ali é a curumim. É uma nascente mais jovem. Então, as três nascentes, os três olheiros, né? Os três nascem o Rio Catu, que é esse. A aldeia Catu, ela está num vale, que é o Vale do Catu, que nós estamos na nascente do Rio Catu e o Rio deságua entre as praias de Barra de Cunhaú e Cibaúma. Aqui se reúne o povo Potiguara Catu, né, povo da etnia Potiguara, que vem lutando já há séculos para resistir nesse espaço. Nós realizamos na aldeia Catu, como forma de reorganização espiritual, de organização de luta, de chamamento, o nosso toré de lua cheia. Ele tem duas formas de ser feito. Um é o toré fechado, que é a forma mais espiritual, de contato com os encantados, o nosso pai Tupã, o uso da medicina sagrada, da jurema sagrada, do mocororó. E um outro é um toré mais aberto, que recebe visitantes, que é uma consagração, é um chamamento político dos parentes para se enganjar na luta, para fortalecer a luta, se fortalecer também espiritualmente. É esse que a gente vai realizar aqui hoje. É vivo no meu rosto os traços de quem não conheço. Cavo por dentro para encontrar algo. Visito as margens, mas o que ouço é só silêncio. Eu sou meu povo sou eu. Mesmo que as memórias só existam em sonhos, visões ou poemas como esse. Carrego o mundo na alma e na cova dos olhos o aspiral da vida se revela. O que eu faço com a minha cara de índia? Eu não tenho aldeia. Só a sensação de ver o fogo fazer a sua última dança com o vento. Só a sensação de fugir do que ameaça, do que nunca deixou de ameaçar. Aperto o passo, corro, volto e pego. Pele de animal, planta de poder, natureza selvagem. Como a ancestralidade fala através de você? Como a ancestralidade fala através de você. Como a ancestralidade
fala através de você? A percussão, ela me levou para esse lugar, né, dessa busca pela minha identidade ancestral, né, de ver quem, de onde eu vim, né, e sempre que eu toco alguma coisa, né, eu toco um tambor, eu tento me remeter a essa ancestralidade. Todos sabemos que a tentativa de branqueamento da história está eivada de racismo. Poucos historiadores registraram a importância central da presença negra entre os seridoenses, embora grande parte deles reconheça a persistência da Irmandade dos Negros do Rosário de Caicó. Tal confraria é um indício por demais vivo da participação dos negros na formação étnica do Seridó, fundadas em 1771 em Caicó e em 1863 em Jardim do Seridó, essas irmandades perduram até os dias de hoje. Parece-nos que a presença secular de afrodescendentes em nossa história só é lembrada quando, por conveniência cultural, precisamos dos negros do Rosário como uma de nossas principais manifestações folclóricas de matriz afro. Eu queria ver isso aqui também, esse colar. Que ela acabou de estar confeccionando. Sim. Ainda aqui. Colar de sementes de mangue, colhidas aqui. E eu não sabia que semente de mangue era isso, porque eu sempre brinquei muito com esses lápis na praia, lá em Pirangi, que tem um rio ali do lado. Eu conheço como lápis. Aí também, a gente usava esses lápis pra escrever na... Areia. Na areia. E tem a ponta fina e a ponta grossa, ó, entendeu? Tem a 09 e a 05. A 07, a 07 e 05. É. Eu brincava muito. Aí quando eu descobri que semente de mangue era isso, eu fiquei passada. E aí dessa vez eu quis fazer um colar, que eu gosto de fazer uns acessórios assim, doido. A gente queria usar umas coisas mais naturais, umas coisas daqui mesmo, do nativas daqui, né? E aí estamos finalizando aqui. Vai ficar isso. O que eu faço com a minha cara de índia? Como? A ancestralidade fala através de você. Ancestralidade é um terreno fértil, de onde brotam o presente e o futuro. É terra sem muro que precisamos adentrar para espalharmos nossa essência pelo mundo. É na ancestralidade que eu reconheço a fonte onde bebi, bebo e vou beber tudo o que sou, fui e serei. Para mim, ancestralidade é o agora, é outrora e é a aurora. Ancestralidade é onde o sentido de toda a existência mora. A Xamã Tribal existe aqui em Natal há 15 anos e a gente trabalha dentro de um estilo conhecido como Tribal Fusion Belly Dance. Esse estilo tem como base a fusão de danças de diversas culturas, o que por si só já nos ajuda a fazer um resgate da ancestralidade, uma vez que a gente mergulha nas origens dessas danças para poder criar a nossa própria fusão. Na Xamã, especificamente, nós gostamos de trabalhar com personagens que remetem aos arquétipos do feminino. E aí, a gente enxerga que a dança, ela pode ser uma forma de homenagear aquelas que vieram antes de nós, fazendo assim um resgate da nossa ancestralidade e honrar a nossa linhagem.
nacional foi muito importante por causa disso. A gente ficou 4 dias dormindo com a família ribeirinha, enfim, a gente esteve com os índios e é louco, porque lá eu me lembrei muito da minha mãe. Muito, muito. Eu me lembrava muito da minha mãe a todo momento, assim. Era um pensamento muito fixo na minha cabeça. Toda vez que mudava o tempo. E teve um dia que eu estava na janela da casa de palafita e começou a chover e pintou tudo de roxo, assim. E as nuvens. E minha mãe sempre amou muito chuva, né? Minha mãe é a rainha dos raios. A minha rainha dos raios, desculpa, Maria Bethânia. Mas eu olhei assim e falei, nossa, minha mãe está aqui. Sabe? E fiquei sentindo a presença dessa mãe que ora se confundia com aquele mar de natureza e sensações e sons que me abraçavam e ora se confundia com a minha mãe, a que me gerou, a que me pariu. Então essas duas mães estavam muito conectadas lá a todo momento. A distinção entre o passado e o presente é um elemento essencial na concepção do tempo. 10 anos atrás, mais ou menos, que foi meu último negócio, assim, a gente foi para Brasília para poder montar uma engarrafadora de água de coco. E quando a gente começou a engarrafar água de coco, né, envasar água de coco, que a gente percebeu o volume de lixo que a gente estava gerando, assim, sabe? E aí foi o primeiro choque que eu tive mais pessoal, assim, foi, cara, a gente precisa pensar o que vai fazer com essa coisa do resíduo mesmo. E a gente foi buscar soluções para poder triturar, transformar aquilo em composto. Eu conheci algumas pessoas assim de uma rede bem bacana lá em Brasília, de um pessoal que plantava bambu. E a partir desse momento, assim, foi quando eu conheci a permacultura também, a agrofloresta. E automaticamente eu fiquei encantado com isso, assim. Quando eu cheguei aqui em Natal, o que achei mais interessante era a natureza, porque ela é muito exuberante, né? E ela está, ao mesmo tempo, muito fragilizada. A gente precisa cuidar, a gente precisa cuidar da água, precisa cuidar das árvores, da natureza, dos bichos, né? Porque se a gente não cuidar hoje, a gente vai não ter mais como viver amanhã, né? Então, esse trabalho é um trabalho de formiguinha, mas eu acredito que se todo mundo se juntar, a gente está no momento chave, que se a gente não agir agora, não vai ter retorno. Eu tenho sentido aqui, foi um resgate, né? Vim morar aqui foi uma fuga, ao mesmo tempo, de muitas confusões que a gente encontra na cidade, né? Que está o tempo inteiro te pedindo para ser alguém, ter alguma coisa. E a natureza é o contrário, voltar, né, para o braço, para o abraço da terra. Foi esse encontro comigo mesma. Me escutar o silêncio que habita, né, dentro de cada um. Tenho percebido que a ancestralidade carrega a simplicidade. E a gente está caminhando muito acelerado, sempre buscando o que não tem, querendo ser o que não é. E a gente, ao ponto de estar cheio de bagagem que não é nossa,
E agora chegou o momento de esvaziar, voltar para a base, voltar para a raiz, para o simples. É a natureza que dá essa verdade, né? Sem precisar falar nada. Gambô de Jaguaribe nasce de longas datas, né, de caminhada como quando criança e jovem por essa área, e sempre morei aqui próximo da área, meus pais, e de tanto, minha escola era mais no mato aqui, tinha essa vontade tanto de andar no mato que aí eu comecei a gostar de estar na natureza. Entrei na área ambiental com replantio de manguezal em 2002, e na hora do maior desmatamento de manguezal aqui no local. E depois desse período, comecei a desenvolver alguns trabalhos que gerou renda e eu adquiri a área. E agora a gente está numa proposta de uma RPPN, Reserva Particular de Patrimônio Natural, que é o futuro da Gambô de Jaguaribe, vai ser isso, vai ser uma reserva para que a gente possa deixar para nossos futuros seres humanos. E a Gambô de Jaguaribe começa nesse formato, com essas construções, essas bioconstruções, essas construções indígenas, como esse povo habitava esse lugar, como era que eles estavam morando, como era a forma de moradia, começa em 2016. Então a Gambô de Jaguaribe traz isso, traz essa pegada de trazer de novo o povo para sentir a terra, para pisar, para respirar, com esse período tão duro dessa pandemia, de falta de ar, a gente traz para que o povo possa respirar, possa sentir que faz parte disso aqui. A nossa ancestralidade é tudo, né? Então, está na gente, não precisa sair, só precisa se conectar, e a conexão está na natureza. Mais humano, mais colaborativo, mais coletivo, né? Um futuro mais sustentável. Nossa gravação aqui vai ser descarte correto. Vamos ter esse cuidado com o que a gente está produzindo, não vamos deixar nada aqui. Vamos fazer tudo que for resíduo seco, a gente vai fazer o descarte correto nos ecopontos em Natal. E o que for resíduo orgânico, né? Que é essas sobras de alimento, a gente vai colocar aqui mesmo, né? Tem o galinheiro, tem as plantações, então a gente já vai deixar aqui para virar adubo para a terra. Ai, ficou meio torto. Comida caseira, né, amigo? Servida em panela de barro, cumbuca, da terra aqui, ó, tá muito bom, maravilhoso, experiência única, né? Uma comida bem servida, né? A gente vê que o preparo foi bem com amor, assim, tá bem gostoso. E a forma de comer, né, na cumbuca, velho, tá gostoso, viu? Tu já comeu, Carito? Tá muito boa. Railda, Gambô do Jaguaribe, que mãozinha, viu? Pra cozinhar, coisa mais gostosa desse mundo. E ela botou um feijão que eu amo, que é um feijão que ele nem é um feijão verde, nem ele é um feijão branco, ele tá no meio termo. Que é um feijão que eu passei a vida todinha comendo em Caicó com arroz de leite. Aí quando eu chego aqui tem o quê? Esse feijão.
tô muito feliz. Aí eu tô enchendo o bucho, porque já a gente vai começar os shows e a gente vai filmar até 9 e tanto da noite e vai ser lindo. Ancestralidade dentro do som do igapó, ela traz muito esse lance de você estar conectado com códigos, com células rítmicas que são antigas, que são coisas que às vezes já tiveram outros significados e mesmo assim ao longo do tempo você sente coisas. Quando você ouve um ritmo específico, quando você ouve uma melodia, você sente, tipo, tá dentro de você e tá fora, tá na educação. Rosa, roseira, oh, rosa, roseira, menina, abre essa roda que o corpo vai começar. Eu me arrepio, me emociono, eu sinto, eu vibro, a energia expande mesmo e convido a todos eles que estão antes, que vieram antes, que nos conduzam para que a cada dia a gente possa evoluir, fazer arte que cure, que nos traga luz, amor. E quando a gente abre essa parabólica, com certeza flui muita coisa do que já existiu, né? Porque somos frutos, né? De várias histórias, de vários sons, de várias conexões. Exu, Exu, Exu Adara, Exu, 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 Exu Adara, Exu, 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 Exu Adara. E eu acho que o mundo está num momento que precisa realmente saber de onde a gente veio para onde a gente vai. Então, assim, a gente precisa saber da nossa história. A gente foi silenciada, apagada, várias coisas que fomos dizimados no passado. E eu acho que é um momento de resgate, né, de retomada. E eu acho que, assim como eu também estou nesse momento de retomada, várias outras pessoas também estão. A gente precisa conhecer nossa história para que a gente possa reescrever essa narrativa. Eu não vou mais recuar. Não vou mais recuar. Qualquer um é o meu lugar. Qualquer um é o meu lugar. Eu não vou mais recuar. Saber olhar para trás, nesses tempos distópicos, em que o futuro parece não chegar. Sentir o fluxo ancestral de um tempo cíclico, cipó que costura eras da humana idade da Terra. Na ciranda da história, o mangue nascido do rio, no embalo da maré que vai e vem, aponta para o passado do nosso futuro. Olhar a origem, conhecer a raiz. O futuro é ancestral.